anos atrás, numa floresta, e que os animais falavam, morava a Dona Baratinha. A Dona Baratinha morava numa linda casinha e gostava de tudo sempre muito, muito limpinho. Um dia, quando a Dona Baratinha estava varrendo a casa, ela achou 3 moedas de ouro e disse... Achei 3 moedas de ouro. Aqui, Amanda, já posso me casar. Já posso me casar. A Dona Baratinha guardou as moedas numa caixinha e com um laço de fita ela ficou muito linda, esperando um pretendente para o casamento. Então, a Dona Baratinha resolveu cantar. Pega tua caixinha. E resolveu cantar. Quem quer casar com a Dona Baratinha? Fita do cabelo, vidinho da caixinha. O primeiro pretendente que passou foi o gato. E a Dona Baratinha perguntou. Aí faz o gato. Não, faz, Bernardo. Olha aqui, Bernardo. Faz, Laura. Olha aqui, Bernardo. Faz, miau. Não. Não, mais alto. Vocês não querem, não. Não quero, não. Passa, passa, seu gato. E a Dona Baratinha resolveu cantar de novo. Amanda. Amanda, canta aqui pra todos. Quem quer casa? Com a Dona Baratinha tem que tirar do cabelo e tirar da caixinha. Então, foi a vez do seu coelho passar. Como é que faz o barulhinho, coelho? Como é que faz o coelhinho? Pisca, pra não pisca. Diz, eu não me escuto. Eu não me escuto. Passo a passo, seu coelho. E o coelho foi embora, todo triste. Então, foi a vez das abelhinhas. Qual é o barulhinho da abelha? Qual barulho? Nossa, Amanda, qual o barulhinho da abelha? Amanda, chuta. Olha aqui a abelha, olha aqui. Amanda, não gostei, não. Não gostei, não. Passa a parte das abelhas. Mas a Dona Baratinha não gostou e cantou de novo. Quem quer casar com a Dona Baratinha? Quem fita do cabelo e dinheiro da caixinha? Então, foi a vez do seu macaco. Pelo dinheiro da caixinha. Então, foi a vez da Joaninha.
Detetive do caderno, o dinheiro da caixinha. Que então foi a vez do leão passar por aqui. Sou laçalista e posso.